Oi, meus amores, o vídeo de hoje é um pouquinho diferente, que eu vim contar uma novidade para vocês, que quem me acompanha lá no meu Instagram já sabe, inclusive se você não me acompanha, já me segue lá, eu vou deixar aqui o arrobinha para vocês. E essa semana eu contei para vocês lá que eu estou esperando um babyzinho. E muitas de vocês ficaram com muitas dúvidas, me mandaram mensagem perguntando várias coisas. Então eu achei interessante vir trazer esse vídeo aqui para vocês, contando um pouco sobre como eu descobri, porque eu já descobri com 3 para 4 meses de grávida, gente. Sim, e logo vocês vão entender por que eu tinha tomado remédio tudo assim. Mas aconteceu, então vocês ficaram com muitas dúvidas quando eu contei lá no Instagram e eu resolvi fazer esse vídeo bem completinho, contando tudo detalhado pra vocês. Bom, pra início de conversa, tudo aconteceu em fevereiro e eu só vim descobrir agora no final de maio, gente. Então foram assim, 3 meses pra 4 meses que eu descobri. E sim, eu tive muitos sintomas que vocês me perguntaram muito. Porque eu passei 3 meses, né, sem saber e não tive sintomas. Mas eu tive sim, gente, muitos sintomas, inclusive muito forte. Eu acho que era porque eu era tapada mesmo e não queria acreditar. Mas, né, eu tive muito enjoo, muita queimação, muita azia. Uma coisa surreal, assim, fora do normal mesmo, de forte, gente. Não conseguia comer nada, eu só conseguia comer verdura, batatinha, abóbora, alguma coisa assim, um caldo levinho, mas nada mais descia porque eu ficava com muita dor no estômago, muita queimação. Gente, era uns sintomas muito fortes, além de muito cansaço e muita dor de cabeça. Só que o que que aconteceu? Nesse tempo, quando eu tava sentindo esses sintomas muito fortes, eu já achava assim que não era uma coisa normal, mas eu não achava que seria um baby, né, gente? Eu não tava esperando isso, porque, afinal de contas, né, na minha cabecinha, assim, tipo, eu tinha tomado remédio, tava tudo certinho, não tinha como, né? Mesmo a minha menstruação também estando atrasada, por quê? Minha menstruação costuma atrasar demais. Eu já fiquei até 6, 7 meses sem a menstruação descer. Depois ela descia normalmente a minha vida inteira, gente. Desde os meus, sei lá, 11, 12 anos de idade, nem lembro mais. Mas a vida toda foi assim. Ela sempre atrasou muito. Então pra mim era a coisa mais normal do universo, sabe? Mas por esses sintomas, eu quis ir ao médico, quis ir no hospital. E aí eu fui, eu marquei lá com a minha mãe, fui. Conversei com o médico, só que, gente, vou falar bem a verdade pra vocês, um atendimento tava meio assim, sabe? Meio caindo as pernas. Porque eu mal falei o que eu estava sentindo e o médico já estava querendo me medicar. Ele não quis nem entrar a fundo de fazer alguma pergunta, não. Ele só perguntou o que que eu estava sentindo e antes que eu explicasse alguma coisa, eu fui começando a falar. Quando eu falei que tava com queimação, ele já deu o diagnóstico de gastrite e já não quis nem mais ouvir a história, sabe? Já foi escrevendo a receita lá e mandando eu tomar um remédio. Peguei lá a receitinha, mostrei pra minha mãe. Ela tentou procurar o remédio, mas o que ele passou a gente não conseguiu achar com facilidade, assim. E aí eu acabei não comprando, continuei sentindo muita queimação. Até que um dia eu tive muita febre porque eu estava com suspeita de dengue, porque meus pais deram. Então a gente foi no hospital. E quando eu cheguei lá no hospital, eu já conversei com a médica, além, né, do que eu estava sentindo da febre e tal, dos sintomas de dengue. Eu conversei com ela que eu tava sentindo isso, aquilo, contei. Mas aí ela fez do mesmo jeito que o outro médico, sabe? Não quis saber muito de papo, não. Só passou o remédio pra a minha febre, porque eu tinha chegado lá, a gente faz a triagem, né? Já vê que tá com febre. Eu cheguei lá, tem um besouro rondando aqui, gente, socorro. Eu já cheguei lá com ela me medicando pra febre. Na hora que eu falei que eu tava lá com os sintomas e tal, ela: "Ah, toma meprazol, né? Que é gastrite isso aí." E aí eu perguntei se ela não ia passar nenhum exame pra mim, porque era a segunda vez que eu estava indo no médico com as mesmas coisas. O outro não quis passar exame pra mim, de sangue, aqueles exames de rotina normal, sabe? Nem isso.
E aí eu perguntei pra ela, não é necessário, isso é gastrite, eu tenho certeza. E aí, depois de eu insistir muito, mas muito mesmo, ela pegou e falou que iria passar só um hemograma normal, um exame de glicemia basiquinho e mais nada. Mas aí eu fiz o exame, e esses exames de hemograma, ele não sai resultado de gravidez, ele só sai resultado ali das vitaminas, das coisas que você tá, não sai muito assim aprofundado, sabe? É de rotina mesmo. E tava tudo normal. Aí eu já estava convencida que realmente era só gastrite, porque não era possível. A gente tinha ido em dois médicos e os dois ter falado que é pra eu relaxar, que era só isso mesmo. Então não tinha como, não tinha possibilidade de ser outra coisa. E até porque, né? Na minha cabeça tinha dado tudo certo, eu só não sabia o porquê que eu tava sentindo aquilo. Alguma coisa dentro de mim era, né? Aí eu decidi comprar lá o remédio que ela passou pra gastrite, que era o omeprazol, e comecei a fazer o tratamento com o omeprazol que ela sugeriu, fazendo um tratamento ali de 30 dias, né? Que era uma caixinha com 30 comprimidos do remédio. Fiz o tratamento certinho. É, segui a receita que eles passaram lá, um bocado de coisa para não comer, que era realmente as coisas que mais me faziam mal, que era leite, coisas com leite, coisa com cafeína e entre outras coisas. E na semana que eu terminei de tomar o remédio, realmente ele me ajudou muito, então assim, eu já tava convencida que realmente tinha sido gastrite. Mas na semana que eu terminei de tomar o remédio, os sintomas começaram a voltar de novo. Aí eu, gente, não é possível, o remédio não funcionou, então. Fora que eu esqueci de falar, nessa época eu já tinha perdido a maioria das minhas roupas, porque roupa nenhuma tava dando em mim mais. Eu não tinha ganhado barriguinha, sabe, ainda. Mas eu tinha ganhado um peso, assim, que as roupas não estavam fechando direito mais. Tava, assim, um absurdo eu achar uma roupa, gente. Tava tenso. Aí, nessa semana que eu tinha terminado de tomar o omeprazol, que eu voltei ali a sentir umas coisinhas e outras, eu tive um sonho também com um bebezinho, gente. Aí a minha cabeça tava virando assim de cabeça para baixo. Eu senti uma intuição muito forte de que eu tinha que fazer um teste. E eu nunca tinha feito um teste na minha vida, eu não sabia nem qual era o teste que eu comprava, não sabia nada, não sabia como fazer, sabia nada, gente. Nunca tinha feito isso na minha vida. E aí eu decidi fazer, eu fiz no final de semana, que eu iria estar sozinha em casa. Fui na farmácia, sabia direito nem o que eu ia comprar. Fui lá, comprei o teste, trouxe pra casa, crente que iria dar negativo, eu só queria fazer por desencargo de consciência, assim mesmo, porque minha mente tava ali, né, a milhão. E aí, quando eu fui fazer, né, a gente pega o palitinho lá, depois eu vou mostrar pra vocês. A gente pega o palitinho, coloca na urina e deixa uns 10 segundos lá. Eu tava seguindo a instrução que tá na folha, gente. Aí você deixa 10 segundos, tira e depois deixa, tipo, 3 a 5 minutos em algum lugar ali, descansando pra ele fazer as coisinhas dele lá. O que que aconteceu? Assim que eu coloquei na urina, gente, não foi, acho que nem 2 segundos, o negócio já ficou, os dois palitinhos, né, cortado lá. E eu falei, não tem condição, gente, alguma coisa tá errada. Eu mal coloquei o negócio aqui, já tá dois palitinhos. Esse teste tá doido, esse teste tá bugado. Aí eu deixei o tempo certo lá, tirei, né, deixei num lugarzinho plano lá descansando, porque eu achava que depois que passasse esses 5 minutos que o teste iria estar lá, a faixinha, a segunda faixinha iria sumir na minha cabeça, assim, porque eu não estava acreditando que seria isso, sabe? Enquanto tava lá, inclusive fui tomar banho e tal, pensando assim, gente, o teste tá doido, o teste tá bugado, vou comprar outro. Só que aí, se eu comprasse outro teste de farmácia para fazer também e desse positivo do mesmo jeito, eu ia ficar com dúvida do mesmo jeito e achar que o problema era do teste, do que eu não fiz direito o negócio. Então eu já tinha decidido que, se não tivesse sumido lá, eu iria no laboratório fazer o exame de sangue. Porque daí, exame de sangue não teria como mentir, né? O exame de sangue já é certinho lá, que dá o resultado certo, sendo positivo ou negativo.
Então, gente, foi esse teste aqui, olha, que eu comprei lá na farmácia, o Confirme Mentira. Guardei aqui a caixinha dele, porque eu guardei o palitinho aqui dentro. Até com preço aqui ainda. E aí, assim que eu saí lá do banho, fui conferir, né, gente, se tava. E ainda continuava os dois tracinhos bem fortes, ó. Tentar mostrar aí pra vocês. Se não conseguir ver direito na edição, eu coloco uma fotinha dele, mas tá os dois tracinhos bem fortes. Aí eu fiquei assim, gente, não tem condições, sabe? Eu não tava acreditando nisso. Fui e falei, não, vou no laboratório. Isso num sábado, 10h30, os laboratórios já quase fechando. Peguei a moto e fui lá no laboratório, porque eu não ia ficar em paz se eu não fizesse o teste de sangue logo pra tirar minha dúvida, gente, porque eu sou muito ansiosa. Eu ia ficar maluca se eu ficasse o final de semana inteiro com essa dúvida. Desci lá no laboratório, primeiro que eu achei, eu entrei e fui fazer o teste beta-HCG, que é o teste com sangue, né? Fiz o teste, ela falou que ficaria pronto com uns 20 minutos. E aí me perguntou se eu queria esperar o teste ficar pronto ou se queria que ela enviasse pra mim pelo WhatsApp. Aí eu preferi que ela me enviasse pelo WhatsApp, porque eu me conheço, sou pessoa muito ansiosa, estava de moto. Se eu recebesse um resultado ali na hora, eu ia ficar assim, eu não ia conseguir pensar direito e eu tava de moto, era perigoso, né? E aí eu cheguei em casa e, gente, o laboratório não é nem 5 minutos assim da minha casa, nem 10 minutos, na verdade, da minha casa. Quando eu cheguei, no portão, a moça já tinha me mandado mensagem para mandar o teste. Eles pedem a confirmação primeiro. Aí eu confirmei, tipo assim, nossa, muito rápido. E entrei em casa, fui, tomei uma água, sentei no sofá. Ela já me mandou o PDF lá do resultado. Na hora que eu abri o PDF, gente, eu tava tão a milhão, assim, que eu não tava nem enxergando o que que tava escrito. Eu tava caçando, assim, com o olho em todas as partes do PDF. Mas eu não tava conseguindo nem ler nada de tão nervosa assim que eu tava. E aí, quando eu bati o olho no positivo, eu fiquei assim, sabe, aquele estado de choque que você não tem reação nem nada. Eu não sei nem explicar o que eu senti no momento, gente. Eu tava assim, realmente sem reação, porque eu não esperava que fosse confirmar realmente naquele momento, sabe? Minha preocupação, na verdade, era essa, ter tanto tempo que o bebezinho estava aqui, eu estava seguindo assim a minha rotina, porque você sabe, quando você tá grávida, você tem que ter um cuidado maior, principalmente no primeiro trimestre ali da gravidez. E não tinha feito nenhum acompanhamento, nenhum pré-natal, nem nada. E aí veio um negócio na minha cabeça assim que não tinha como. De alguma forma, o teste de sangue tinha dado errado. Comecei a pesquisar loucamente na internet se tinha como o teste de sangue dar errado. E chegou no outro dia, minha mãe estava ainda na casa do meu padrasto, que fica na cidade aqui do lado, e eu ia pra lá, pra cidade deles. É quase a mesma coisa, gente. A cidade aqui é tipo uma colada na outra. Então eu aproveitei pra ir passar antes no médico também, porque dependendo do que o médico falasse, eu já contaria pra minha mãe e a gente já, né, resolveria a situação. Passei no médico, conversei com ele, mostrei os exames. Era um outro médico que tava lá de plantão no hospital na hora. E ele finalmente me escutou, gente. Era um outro médico. Eu contei que eu já tinha conversado com dois outros médicos. Eles não, né, me receitaram pra gastrite. E, enfim, eu tinha feito o teste agora, tinha dado positivo. Mas eu queria ter a certeza realmente que era um bebezinho e não era o teste bugando a minha cabeça, porque eu não queria também sair endoidando todas as outras pessoas, né? De chegar e falar que eu estava grávida e depois não estar. Ele falou lá, né, que o exame poderia ter dado errado mesmo. Eu contei pra ele que eu tinha tomado a pílula lá, né, do dia seguinte e tal. E aí ele falou assim: é, realmente, não acho que seja, mas
Pode ser outra coisa, pode ser isso mesmo. Ficou naquela dúvida, assim, me deixando mais com dúvida ainda do que eu já tava. Mas aí ele me passou um encaminhamento para ultrassom e novos exames de sangue, que nesses exames de sangue incluiria um beta-HCG quantitativo, porque eu tinha feito só o qualitativo, né? Quantitativo, ele marca ali a quantidade de hormônios que tem no seu corpo e você pode fazer uma média de tempo que você tá grávida por conta disso também. Eu cheguei em casa e fui conversar com a minha mãe. Fui conversar com ela, falar o que que tinha acontecido, falar dos testes, porque no dia seguinte eu precisava marcar o exame e aí eu queria que ela fosse comigo, né? Ela foi comigo no outro dia para marcar os exames. A reação dela, gente, foi tranquila, sabe? Ela não veio brigar comigo em momento nenhum, não ficou com raiva. Ela só, tipo, quis entender a situação melhor, mas ela não brigou comigo. Ela realmente ficou de boa mesmo. Ela é uma pessoa muito tranquila, graças a Deus, ela sempre foi assim. Me deu todo o apoio ali que eu precisava. No outro dia ela foi comigo para marcar o exame e tudo mais. A gente marcou a ultrassonografia, que só tinha vaga, assim, acho que era pra uma semana depois, gente. E aí, o de sangue também iria ser perto do de ultrassom. Só que eu não iria aguentar de ansiedade esse tempo inteiro. Então, o de sangue do beta-HCG quantitativo, que marcava lá a quantidade de hormônios e a quantidade lá de tempo, né? Consequentemente, pela quantidade de hormônios. Eu fiz particular no mesmo dia que eu marquei o exame. Lá eu já passei no laboratório para marcar o hemograma, não sei o que, não sei o que, não sei o que o médico tinha pedido. E o beta quantitativo eu já fiz na hora particular, porque eu não ia aguentar de ansiedade, eu queria saber logo. Fiz o beta quantitativo, à tarde saiu o resultado, eu fui lá pegar e tinha dado assim uns 43 mil e bolinha do hormônio. Do HCG, eu acho, no meu sangue, gente. Na hora eu fiquei assim, né? Era um valor muito alto para não ser uma gravidez realmente. Então, daí eu já tinha uma certeza que era isso mesmo, era um babyzinho mesmo. Mas é aquela coisa que eu falei pra vocês, eu queria mesmo ver no ultrassom, que eu só ia ter a certeza, até porque eu queria saber se fosse, se estava tudo bem. Porque eu não tinha feito acompanhamento nenhum esse tempo todo. No domingo dessa semana que eu tinha descoberto que tinha feito beta quantitativo e tudo mais, eu passei muito mal de cólicas muito, muito, muito fortes mesmo, gente. E aí eu fiquei com medo. Contei pra minha irmã que já tinha tido bebê e ela pegou e falou que era melhor eu ir no hospital do que ficar em casa morrendo de dúvida e sentindo dor. Aí vai eu falar com a minha mãe que a gente precisava ir no hospital. Ela não tinha falado pro meu padrasto ainda, porque a gente tava com medo, assim, da reação dele, né? Aí ele tava aqui em casa no dia e tava com o carro, então era melhor a gente ir de carro e tudo mais. Ela foi, conversou com ele, contou o que tinha acontecido. Ele não. Ela pediu pra ele ficar calmo, né? Escutar com calma e tudo mais. E aí ele não se estressou, não brigou comigo, nem nada ali no momento. A gente foi no hospital, ele levou a gente lá no hospital. Eu cheguei, conversei com as enfermeiras, a médica lá que tava de plantão no momento, não quis muito papo comigo, não. Ela simplesmente, depois que eu já tinha conversado com as enfermeiras, contado o que tinha acontecido, a gente ficou batendo um papo. Quando a médica chegou, ela nem quis saber de história nem nada. Inclusive, veio. Ela não quis entender a situação que estava rolando, que tinha acabado de descobrir. Inclusive, veio falando assim de coisa de pré-natal que eu não entendia nada. E já veio meio que dando uma brigada, porque eu nunca tinha feito pré-natal ainda. Gente, eu nem sabia
que eu estava grávida, como é que eu iria fazer um pré-natal? E ela veio assim, sabe, naquele negócio. Eu não tinha culpa se ela estava estressada, não. Só passou lá um soro com Buscopan para eu tomar com dor e vazou. Deixou eu lá com as enfermeiras. Daí a médica falou lá que eu começasse logo o pré-natal na segunda-feira, isso era no domingo. Eu fiquei lá, né, no domingo, tomei o soro com remédio, fiquei lá um tempinho no hospital. E na segunda eu fui fazer, começar esse pré-natal. Cheguei lá, contei pra enfermeira que fazia o pré-natal, tudo que tinha acontecido, que já tinha mais de 3 meses, eu nunca tinha feito nada, tinha descoberto agora. Depois, se vocês quiserem, eu faço um vídeo todo completinho explicando como é que foi meu primeiro pré-natal, tá? Porque eu sei que tem muita gente que tem dúvidas sobre isso, que não sabe, que nunca fez, que pesquisa sobre, porque eu também nunca tinha feito. Pesquisei horrores de como é que era que ia acontecer tudo, gente. Então eu posso fazer um vídeo contando a minha experiência para vocês. E nesse dia eu escutei os batimentos do coraçãozinho do baby pela primeira vez. Gente, foi muito emocionante, sabe? Que eu não esperava que eu fosse escutar. Na quarta-feira dessa mesma semana era o dia de fazer o ultrassom. No ultrassom estava marcado para ser um ultrassom transvaginal na clínica lá. Fui na clínica também, nunca tinha feito um ultrassom transvaginal na minha vida. Pesquisei muito sobre o assunto, se vocês quiserem, eu conto aqui, faço um vídeo contando especificamente como foi a minha experiência com o exame completo, tá? Porque igualmente do pré-natal, eu sei que tem muita gente que tem dúvida e procura também do mesmo jeito que eu procurei. E aí eu fui lá para fazer esse ultrassom. Primeiro o médico fez aquele ultrassom normal na barriga, né? E, gente, sinceramente, eu não esperava que eu já fosse ver assim. Eu não sei o que que eu tinha na cabeça, mas eu não sei, eu nunca tinha feito assim, então eu não esperava ver um bebezinho lá igual eu vi, sabe, completinho, tal. Eu não sei o que que eu esperava ver também. Quando ele colocou o aparelhinho na barriga, já apareceu assim, tipo, o bebezinho lá, gente, mexendo assim, todo formadinho, completinho. Eu olhei assim, gente, sabe quando você não tá, você tá vendo e você não tá acreditando que é aquilo mesmo? Eu perguntei se já dava para saber se era menininho ou menininha. E aí ele falou que tava tentando ver, só que o bebezinho tava com as perninhas meio cruzadinhas assim, então não dava para ver essa parte genital dele aqui pela barriga, né? Aí ele foi fazer os outros procedimentos lá, medir crânio, medir o tamanho dele, essas coisas. E teve um momento lá que o bebezinho, gente, tava muito fofo. Ele levantou a mãozinha assim e colocou o dedinho assim na boca. Gente do céu, eu faltei morrer nesse momento. Tava muito fofinho, eu tava filmando na hora e o médico olhou assim e falou assim: olha lá, ó, com o dedinho na boca, chupando o dedo. Só que a gente não conseguiu ver ali pela barriga se era realmente, se era um menininho ou menininha. E aí o médico falou que realmente ia ter que fazer o transvaginal, porque ele estava numa posição pélvica, então daria para ver por baixo. Quando a gente fez lá o procedimento, realmente deu para ver e veio assim a resposta de que era um menininho, gente. Nossa, eu fiquei muito assim feliz, sabe? Já imaginando contar para todo mundo. Filmei tudo também. Tava filmando qualquer coisa, gente. Aí o médico foi lá, me deu tudo o papel, né, com as informações do bebezinho, que tava de 17 semanas. Quando saí, fui e contei já pros meus pais que eles estavam esperando lá fora da clínica. Contei tudo, contei que era um menininho, todo mundo ficou feliz, né? Contei pro pai do bebezinho também, ficou feliz, todo mundo feliz, gente. E enfim, foi assim que eu descobri que eu estava grávida já. 17 semanas, já tinha entrado no quarto mês da gestação, que no caso eu fiz o exame agora em junho. E aí a gente vai naquela de começar a preparar a chegada, porque já estava em 4 meses, a gente não tinha nada ainda. Fui correr atrás de fazer um chá rifa, porque o chá de bebê não ia dar muito certo. Eu fui fazer o chá rifa porque o chá de bebê não ia dar muito certo, porque a maioria das pessoas
que eu conheço não são daqui e até o pai do baby também não é daqui. Aí a família dele também é de outro lugar. Então, o chá de bebê não ia funcionar muito bem pra mim. E o charrifa tá bem alta agora, então decidi fazer assim o charrifa. E é isso, né? Agora estamos nas partes de preparativo. Com certeza eu vou gravar muito vídeo aqui pro canal, contando pra vocês, mostrando as coisas. Vou reformar aqui meu quarto, porque minha casa tem dois quartos, né? O da minha mãe e o meu é enorme. Então eu vou fazer o meu junto com o do babyzinho aqui. Vou reformar tudo, deixar tudo no jeitinho pra receber ele. Então eu vou gravar todas as coisas de maternidade aqui pra vocês. Vai ter muita coisa, além do que já tem no canal. Vai ter muitos outros conteúdos novos. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aí, já curte o vídeo também, tá? Pra você acompanhar todos os vídeos que vem pela frente. E claro, não esquece de me seguir lá no Instagram, porque com certeza eu vou estar postando tudo por lá em tempo real. E é isso, meus amores. Se ficou alguma dúvida, pode comentar aqui embaixo pra mim nos comentários, que eu vou dar uma olhada, vou responder vocês, tá? Eu espero que eu tenha falado tudo aqui no vídeo, esclarecido todas as dúvidas. Mas, enfim, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!